勝たなきゃいけねえんだ。大事なものを守っていくために。よく見とけ。これが俺の力だ。E aí, pessoal, Dragon Game na área, tudo bem com vocês? Depois desse clipe no começo aí do vídeo que eu mostrei pra vocês, não tem como a gente ficar um pouco animado com esse Ichigo Lunar. Cara, esse Ichigo vai ser tenso. Vamos conversar sobre ele e vamos ver aí qual vai ser minha estratégia aqui de gasto também. Eu estou aqui na minha conta secundária. E por que eu escolhi a conta secundária? Porque a conta secundária eu tenho esse Ichigo na versão antiga, né? Quer ver? Deixa eu achar ele aqui. Onde tá ele? Será que ele tá upado também? Não tá lunar. Aqui, ó. Vamos abrir ele. É o York. Esse personagem aqui, hein? O personagem tá muito bom. Ele... vai vir com dois killer, ele vai vir, vai se dar a cartela Tekken, então ele vai ser um rei da cartela Tekken. A gente já tem os reis aqui, né? Que é o Byakuya de aniversário, é o do Speed, a gente tem a Masaki e o Tokinada que são do Heart, o Mind a gente tem o Ichigo Pai, né? A gente tem o Ichigo Fugetsu que é do Power, e faltava muito mesmo um personagem overpower da cartela Tekken. Que é uma cartela também muito esquecida. Eu falo isso em alguns vídeos também. Que é uma cartela esquecida. Vamos lá, eu vou ver. Ainda não saiu o gasto dele, né? Vou aumentar aqui no... nessa conta aqui a gente tá com 1.600 orbs. Ah, na conta principal eu tô com 3.000. E eu tô ainda querendo pegar os 6.000. Esse personagem aqui já saiu os status dele. O status dele tá... nossa, qual a dica que eu dou pra vocês? Vai ser um vídeo bem curtinho aqui. Eu acho que vai dar no máximo 4 minutos aí de vídeo, vai ser bem curto. Qual a coisa? Vocês pensem bem antes de gastar. Vale a pena gastar nesse gasto que vai sair? Depende das traps. Depende se ele vai ser premium também. Então, o que eu falo pra vocês? Espera aparecer o round 1, a gente analisar pra ver qual é o melhor personagem. Agora, se você tem uma necessidade da cartela Tech, ele vai ser um personagem, olha, muito bom. Vai ser um personagem overpower. Muitas pessoas vão dar all-in nesse Ichigo, né? E também no primeiro round. A gente não sabe qual é o primeiro round ainda, mas eu espero que seja desse Ichigo pra cima o round, porque senão vai ser um flop. Eu até vi no grupo que a gente participa lá do Beach Brave Souls, Que um cara falou assim, todo mundo pensava que o Tokinada seria o flop do mês, né? Mas não, hein? É esse Ichigo, ele tá muito bom. E provavelmente ele vai ser o único no gacha, né? Óbvio. Espero que a trap sejam boas, mas esperem já que vai ser aquele mesmo esquema de gacha. Qual esquema, Dragon? Aquele esqueminha que vai ser 4.5% dentro do pool e 1.5 fora da pool, né? Vai ser essa mesma palhaçada. O pessoal vai gastar 4 mil orbs e talvez pegue nenhum personagem que tá naquela carteira da pool. Se for assim, espero que não seja assim, mas tudo indica que vai ser isso. Beleza? Então vamos ver, pessoal, como vai ser isso aí, como vai ser esse banner. Quando sair esse banner, pelo menos as traps dele, eu vou trazer um vídeo pra vocês, pra gente analisar, ver se vale a pena. O personagem vai valer a pena, isso eu já falo pra vocês. Mas vamos esperar o round 1, pelo menos o round 1, vamos esperar pra ver quanto a gente gasta nesse e quanto a gente gasta no round 1. Beleza, pessoal? Então, até o próximo vídeo.